Oi gente, eu sou o Jorginho e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez, tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo nossa série de Minecraft Atividade. Galera, hoje, eu tô aqui com o vídeo da atividade, é bem isso mesmo que eu queria falar. E vocês estão vendo, galera, que eu tô de volta como vampirão da série, sim. Eu refiz minha armadura, fiz em off mesmo, porque vocês já viram como é que faz e tal. E ela dá um certo trabalhozinho, então sai atrás dos minérios. E é isso, galera. Então, mano, hoje eu vou testar como fica essa armadura com a Big Bertha também. Pra ver qual o dano que dá. Porque, mano, com a Big Bertha dá 500 de dano já. Porque, mano, olha isso, ela tem 500 de dano, sim. E, mano, com essa armadura vocês sabem que eu fico mais OP. Olha, eu tenho regeneração 2. Eu fico imortal, né? Night Vision, Stringe, mano, eu sou pesado com essa armadura aqui, eu sou imortal. E muitos de vocês comentaram já tinha teste essa armadura com a Avaritia. Depois eu vou atrás de alguém que tem aí o Avaritia, que usa itens do Avaritia pra gente testar, fechou? Mano, cadê? Aqui, eu já falo, não tenho mais não. E outra coisa, galera, eu tava lá no Ending, matando aqueles bichos lá, e eu peguei essas paradas, batendo os Pac-Man lá, e eu peguei essas paradas que é do Avaritia. Eu vou guardar aqui. Olha, tem um do 3 já e tal. Vou guardar essas paradas ali, tá? Outra coisa. Eu peguei essa backpack, que era um Pac-Man. Veio esse item aqui, Black. Esse patch que é legendário. Depois a gente vai testar, mano. Veio esse Ender Teletransporte. Tem coisa nova. Matando aqueles bichos. Então, depois eu vou fazer um teste aí. Eu tô com mais pets aqui. Mais coisa louca pra gente poder usar. E é nóis, tá, galera? Ó, veio o Dark Matter, mano. Uma picada Dark Matter. A espada Dark Matter, mano, que é muito OP também. Vem esses dois aqui também. Mano, sério, vem muita parada só lá no... Naqueles Pac-Man. Olha só. E outra coisa, galera, o que que eu vou fazer? Eu tava vendo aqui, e como vocês queriam fazer meu castelo futurista, eu tive uma ideia, mano. Eu tive a ideia de transformar aqui dentro do castelo futurista, tá ligado? Tipo, fora ele vai ser meio que um castelo e tal. Mas quando alguém abrir ali, pum, vai ter uma surpresa que vai estar tudo futurístico aqui. Aqui eu tipo, vou crescer ele pra baixo. Vou fazer embaixo, tipo, a sala de armadura, sala de espada. Que eu vi que o Stux tá fazendo isso, mano. E eu achei legal, eu achei da hora. Então eu vou fazer tipo uma sala lá embaixo, uns bagulho de baús. Eu vou organizar tudinho, tá ligado? Tipo, vai ficar uma parada da hora. Comenta aí se vocês curtiram essa ideia. E vamos fazer o seguinte, galera. Deixa o seu like agora no vídeo pra você poder continuar. Eu quero 300 likes nesse vídeo. Lembrando, se você não assistiu Minecraft Atividade que saiu ontem no canal, vai assistir, porque, mano, o YouTube tava muito bugado ontem, sério. Tava muito bugadão. Então vai lá assistir. E outra coisa, galera, hoje vai ter 3 vídeos além, depois desse, né? Tem esse de Minecraft Atividade agora, 3h15, tem mais um vídeo de um filme de Dragon Ball. Sim, Dragon Ball, o filme vai sair aqui no canal. E 8h15 da noite, largados e pelados pra vocês, então fiquem ligados. E minhas redes sociais também tá aí na descrição, vai lá poder me seguir, meu Instagram, meu Twitter, as redes sociais que eu mais utilizo. E outra coisa, galera, eu faço live todos os dias na StreamCraft, sim. Passa lá e aproveita e assiste minhas lives lá, mano. Que sério, eu tô jogando junto com vocês, conversando, mano. E só vai lá pra StreamCraft também, show. E outra coisa, mano, todo mundo comentar Minecraft Atividade agora, hashtag atividade, fechou? Comenta hashtag atividade, eu vou dar coraçãozinho no seu comentário. Então comenta aí, comenta hashtag atividade e comenta alguma coisa que eu posso fazer na série, alguma ideia da série, alguma coisa que você tá achando da série, essas paradas, fechou, gente? Então, galera, vamos lá. O caso tá aqui no servidor. Mano, o caso tá gravando 5 horas da série. Putz, eu tô pegando. Ah, não vou pegar fogo porque tá chovendo e eu tô com capiroto. Putz, mano, não tá funcionando. O cara tá parado ali. Tipo, desde muito cedo no server. Tipo, ele tá paradão aqui. Olha só. E ele tava comentando no grupo Caraca, cara, tá OP, olha isso. Olha, ele tá com a coroazinha igual a minha, mano. Ó, somos os reis, mano. Tira print, galera. Tira print e marca a gente lá no Twitter e no Instagram, fechou? Caraca, mano, o caso tá OP. Vamos bater nele. Oi, caso. Oi, português. Eu acho que deve ficar. Mas beleza, ele tinha comentado lá no grupo da atividade que eu tava gravando uns vlogs e tal, lá no shopping. E beleza, né? Tá chovendo, mano. Eu só não vou tirar a chuva porque eu não quero ficar queimando, galera. Então, o que que eu vou fazer? Controles não. Músicas, eu tiro o chuva. Pronto. Haha, eu tiro o som da chuva e fico tranquilo. Mas bom, galera, mano, o cara tá quietinho aqui. Eu tenho uma ideia, galera, que eu posso fazer. Eu vim aqui na casa do Kickbox e eu lembrei de uma parada que eu fiz no vídeo dele. Que eu dei um item pra ele que, tipo, que. Olha o estado da casa do Kickbox, galera. Queimou o chão da casa dele todo. O que é isso, mano? Enquanto a bruxa aqui embaixo. Olha isso. E ó, aqui em cima também. Que é um item, galera, que ele queima. Quando você, tipo, você bota ele no inventário, ele começa a queimar o chão. Sai fogo e tal. Eu vou trollar o caso, mano. Ué? Ele tá ali, eu já falo. Cadê ele, mano? Será que ele acordou agora do nada? Vamos trollar o caso, galera.
Namora mais sozinho, tu comenta não, foi eu, tá? Tô brincando, mas vai ser um trollagem de leve, tá, gente? Não vai atrapalhar ele em nada, pera aí. Esse é meio que um presente pra ele, pera aí. Eu vou fazer aqui um baúzinho, show. E vamos fazer placas, galera, aqui. Deixa eu fazer aqui um stick. Beleza, vamos fazer plaquinha aqui. E o caso vai pensar que é um presente pra ele, né? Eu espero que ele caia nessa brincadeira, tá? E qual é o item, gente? Eu tenho um item aqui, ó. Aqui, cadê? Deixa eu ver se é nesse baú. Putz, não é, mano. Meus baús estão todos desorganizados. Então é por isso que eu quero até fazer a parada que eu comentei com vocês. Aqui, galera, esse item aqui, o Cracked Firestone, mano. Se liga, tá no meu inventário. É porque aqui tá chovendo, mano. Ó, mas ó, já vou passando, já vai queimando. Ó, vai apagar com a chuva. Mas eu vou trollar o caso, mano. Vamos colocar aqui, galera. Vou colocar aqui na casa dele, ó. Vamos jogar aqui no baú. Beleza. Eu espero que ele caia. Eu espero que ele não tenha nenhum visto presente para o Casio lindo. Lindo. Pronto. Não vou colocar que fui eu, né? Porque, tipo, não sou trouxa também de fazer isso, né? De colocar lá que fui eu, né? Não quero, não quero, não quero, não quero, não quero. E galera, é o seguinte, tá? Vamos lá. O que é que eu tô pensando aqui na série agora, do que eu posso fazer? É testar. O que eu posso fazer? O que eu vou fazer, né? Agora é testar a minha. O meu. Minha parada de vampiro com as coisas assim. Tá. Eu vou usar esse bagulho aqui do Spawn. Tá, que é um mob que eu usei pra fazer a Big Bertha e tal, os que sobrou. E eu vou testar neles pra mim ver como é que fica o meu poder de vampiro com a Big Bertha, né? Pra mim ver, porque vocês comentaram aí como é, pra mim testar. Então eu vou testar, só encontrar um balde aqui, né? Vamos ver se eu faço um balde, mano. Até que eu encontro um balde aqui aí, né? Já é 10 mil anos de vídeo. Ah, beleza, vem aqui, vamos fazer limpar aqui nesse parada, ó. Bota aqui. Show, e coloca ele aqui, ó, beleza. Vamos voando, vamos sair daqui de perto e vamos testar nossos poderes aqui contra esse mob, galera. Sim, vamos testar como vai ser, se vai ser OP ou não, mano. Comenta o que vocês acham, mano. Será que eu vou matar o Hit? Será que eu vou morrer? Não sei, galera. Cara, quanto helicóptero, mano, aqui. Olha isso. Tá lotado, mano, de helicóptero aqui no aeroporto. Tá bugando também o Chuck, não sei por quê. Mas tá bugando, galera. Tá, né, normal isso aqui. Desde o início da série tava assim. Mas beleza, olha só. Vamos aqui, ó. Vamos colocar ele aqui. Um, dois, três e boa. Olha isso, galera. Vamos dar. Olha lá, ele tem 200 de vida, mano. Ó, mano, eu dei um hit nele. Não, ele tá vivo ainda. Caraca, matou. Matou, galera. Praticamente um hit, mano. A gente mata um bicho do spawn de 200 de vida, mano. Não, acho que eles. Ó, esse 90 mil. É porque também tá. Ah, não é porque tá bio. Ah, deixa eu pegar um item dele aqui. Pô, vai que alguém precisa. E eu posso emprestar aí na série, posso dar aí na série pra galera. Mas, mano. Caraca, mano, isso aqui dá 500 de dano, mas. Ah! Não tá funcionando a armadura agora, galera. Porque tá dia, só na noite que vai funcionar. É por isso que não tava dando liga aqui, né? Não tava funcionando a parada, mano. Putz, mano, aí eu já não tenho mais mobs. Tá, vou fazer assim, vou deixar a noite, galera. Que, mano, é só pra ficar noite, não vai mudar em nada. Ninguém tá. É, só pra mim, ó, meus poderes foram ativados. Caralho, tem uma. Ó, 40 de dano. Lagou, mano? Vou dar um hit, mano. Um cavalo de 150, eu dou um tapa nele, ó, galera. 200. Aí, esse tem 200 do mesmo. Caraca, mano, uma força do outro bicho. Cara, vocês viram, mano? Tá, eu queria um Pac-Man, mano, agora pra gente testar nele. Pra gente testar nele um Pac-Man, eu acho que ia ser louco, hein? Só que não tá spawnando por aqui, galera. Putz, mano, se tivesse um Pac-Man aqui, ia ser louco pra gente testar. Mas será que tem aquelas abelhonas aqui? Ou já destruíram o spawn? Porque às vezes spawnam as abelhonas muito louco aqui. Acho que já destruíram o spawn, hein, galera? Pra gente não tá loucona aqui. Caraca, que é isso? Que é isso? É uma base? Não, é dungeon, mano. Será que era a base secreta de alguém? Eu já ia falar, mano, foi burro que deixou aberto. Mas não é, mano, é uma dungeon. É uma dungeon muito louca. Pera aí. Cadê? Tem uma picareta aqui. Meu Deus, picareta ruim, mano. Caraca, mano, olha isso. A quanto ouro? Vou pegar, mano, isso aqui, né? Vai que não é pra isso. Nossa, quanto minério, mano, aqui.
Olha o Enderman, mano. O Enderman tem 250. Meu, eu mato o Enderman. Eu sou imortal, galera. Tá, mano. Olha o esqueletão. Eita, eu passo aí. Ai, eu tô pegando fogo. O meu massa mesmo. Caraca, mano. Que bagulho louco aqui embaixo. E eu sou os morcegão, mano. Meus aliados. Realiado. E aí, mano? Tá, opa, eu vou pegar esse aqui. Que é Black Iron pra fazer armadura também de herói. Tá, gente. O que é que eu tô pensando aqui na série? Eu quero começar aí atrás de Avaritia também, tá, gente? Porque aí eu quero usar, tipo, Avaritia e Vampiro, que é uma parada que eu gostei. E, mano, vocês comentaram também que parece que tem alguma coisa relacionada a Vampiro aqui na série. Que é mágica, alguma coisa, modo de Vampiro, que dá pra virar um Vampiro, Lobisomem, Bruxo, essas paradas. Deixa eu só ver aqui. Tá, tem um bagulho de Voodoo, mano, aqui, ó. Vou virar um macumbeiro, mano, na série. Caraca, mano, Deus, bagulho louco. Posso virar um bruxo, hein, galera? Tem Transformers aqui. Caraca, tem uns bagulho louco nesse modpack, juro. Tem muita coisa pra gente poder explorar ainda, galera. Então, mano, vocês comentem, gente, que vocês querem que eu faça aqui. Eu vou dar uma avaliada aqui no modpack também, se tem essas paradas que vocês falaram. Tem um bagulho de mágica aqui, né? Que é isso, mano? Dark Metal, louco. Tá. E outra coisa, galera, que eu tava pensando em fazer. Já que eu já terminei a parada da Big Bertha, eu tô pensando em ir atrás dos spawners dos mobs de novo, tá? Tipo, mais em off também. E aí, catando de um por um. E fazer meio que um zoológico embaixo da minha casa. Ou na vila mesmo, vocês comentam aí. Tipo, um zoológico com os mobs dentro e tal. A gente fazer umas grades, umas celas e tal. Então, mano, comenta se vocês acharam aí da ideia, fechou? Mas, gente, eu vou ficar com esse vídeo por aqui. O intuito do vídeo era mais pra testar a questão do vampiro e tal, com a Big Bertha. Mas a gente aproveitou de aquela brincadeirinha com o Cássio lá. Espero que ele não fique com puto desconto, né? Então, gente, aí não comenta lá. Não fala nada não, que foi eu. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês curtiram, deixa seu like, que é muito importante. Se você for novo aqui no canal, se inscreve aí. E aí, galera, fiquem ligados aí no canal, que mais tarde, 3h15, tem mais um vídeo pra vocês, fechou? Então é isso, galera, muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Aquele abraço, valeu, falou e fui!